acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! A partir deste momento, as bênçãos de Deus fluem para dentro de você e de seus familiares, porque está no ar mais um programa Seichonoye, um modo feliz de viver. Agir de forma incorreta sempre perturba. Você não consegue dormir bem, acordar disposto ou executar suas tarefas. Na palestra de hoje com a preletora Maria Murakami, você vai descobrir que o pecado se extingue com o arrependimento. Os infortúnios do ser humano são formas de autopunição que ele aplica a si próprio, movido pela ideia de pecado sedimentada no fundo do seu subconsciente. Seja você também um mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou 0-5074-4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado! Erramos e depois que percebemos o quão incorretos fomos, passamos a refletir e nos arrependemos. Este é o primeiro passo para extinguir todo o mal aparente. O pecado se extingue com o arrependimento. Preletora Maria Murakami. Hoje nós estudaremos, através do livro A Humanidade Isenta do Pecado, de autoria do professor Kamino Kusumoto, a respeito do tema O Pecado se Extingue com o Arrependimento. Esse livro é um livro que tem ajudado a salvar e solucionar o problema de milhares de pessoas que não sabem mais o que fazer da vida, ou que não encontraram um caminho para poder solucionar problemas sérios de sua vida. Então, aqui, na orelha do livro, o professor escreve: por que muitas pessoas se tornam infelizes apesar de buscar a felicidade? Todas as pessoas buscam a felicidade. Nós acreditamos que não exista no mundo nenhuma pessoa que esteja vivendo para ser feliz. É ou não é verdade? Né? E, no entanto, apesar de viver e lutar para encontrar a felicidade, nem todos conseguem. Algumas pessoas, desenganadas por médicos, ou então, assim, desencantados com a vida, acabam até dando cabo à sua vida, praticando o suicídio. Por que que isso acontece? E o professor escreve aqui: de acordo com os novos estudos no campo da psicanálise, os infortúnios do ser humano são formas de autopunição que ele aplica a si próprio, movido pela ideia de pecado sedimentada no fundo do seu subconsciente. Olha só que coisa. Mesmo nós, quando pequenininhos, quando fomos ao catecismo e aprendemos sobre a história de Adão e Eva, até hoje existem homens que, quando cruzam conosco na rua, nos cobram: ah, por sua causa, né? Por causa de vocês que nós somos expulsos do jardim edênico.
Aí o professor Masaharu Taniguchi explica então que a consciência do pecado, quando está arraigada com muita força na camada profunda do subconsciente, faz com que a pessoa, embora busque a felicidade, ela vai sempre procurando lugares ou pessoas que vão levar para um caminho da infelicidade. E muitas vezes, esse sentimento de culpa é implantado por palavras que a mãe ou pai dirige para os seus filhos quando são pequenos, sem pensar muito na gravidade. Por exemplo, a filha está ajudando a mãe a lavar a louça, ou limpando a louça, secando a louça, quebra. Tem mães que não conhecem a Seichonoei, que ainda não aprenderam sobre a importância do poder da palavra, chegam a gritar com a filha, dizendo: está vendo? Tudo que você faz está errado. Nunca mais quebre. Palavras que ficam gravadas no subconsciente com um sentimento de culpa. Tá? Imagine então uma criança que é levada a ouvir essa recriminação dos pais várias vezes por dia, durante meses, anos. Isso fica como uma rocha sedimentada no subconsciente como sentimento de culpa, né? Então, se a ideia de pecado latente no subconsciente for eliminada, é natural que deixem de ocorrer infortúnios resultantes do desejo subconsciente de punição. Nós podemos dizer que talvez o principal objetivo, ou a principal missão da Seichonoe aqui na face da Terra, é para eliminar esse sentimento de culpa da mente do ser humano. Vocês não acreditam que seja isso? E por esse motivo que todos nós, neste momento, lembramos daquela famosa frase de Jesus Cristo, que há 2000 anos atrás pregou: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Conhecereis a verdade. Que verdade? De que o homem não é pecador. O homem é filho de? Deus. O homem é filho de? Deus. De verdade? De verdade. Com certeza? Com certeza. Quando nós adquirimos a convicção de que somos filhos de Deus, à medida que essa conscientização vai se tornando uma convicção firme, nós vamos nos desvencilhando do sentimento de culpa. Isso faz com que nós consigamos a liberdade absoluta. Alguns psicanalistas dizem que até mesmo a eclosão de uma guerra, vejam só, gente, até a eclosão de uma guerra tem como origem o desejo latente no ser humano de autopunir-se para expiar o pecado. Hã? Daí então, o mestre Masaharu Taniguchi fez surgir a obra A Verdade da Vida e pregar que o homem é filho de Deus e originalmente livre de pecado. E daí então, nós começamos a despertar para a grande descoberta de que todos nós viemos a esse mundo merecedores da felicidade. Todos nós. Tá? Tem muitas pessoas que prosperam na vida, casam-se bem, conseguem sempre trocar o carro do ano, troca de carro, não troca de esposa nem de marido, né? Mas está sempre muito bem. E às vezes se pergunta: meu Deus, será que eu mereço tudo isso? Tem gente que pensa assim. Será que eu mereço tudo isso? Como se por trás dessa palavra tivesse a conotação: eu fiz muita coisa errada, tá? Aí está o sentimento de culpa. E fatalmente, pessoas que têm esse tipo de pensamento, será que eu mereço tudo isso? Começa a perder tudo aquilo que conseguiu adquirir no seu decorrer de vida. Então, o professor Masaharu Taniguchi escreve aqui na página 111. Esse livro foi compilado pelo professor Kamino Kusumoto, conforme muitas pessoas já sabem, porque a esposa dele engravidou 3 vezes, mas não conseguiu fazer com que os filhos nascessem. Os 3 filhos teve aborto natural.
E quando ele foi pesquisar a família, a árvore genealógica da família, ele descobriu que houve entre seus antepassados pessoas que praticaram delitos muito graves e que isso estava constituindo um karma que não permitia que a família dele pudesse dar continuidade. Por isso, cada filho que a esposa engravidava era abortado naturalmente. Daí então, quando foi pedir orientação, o professor Camino foi pedir orientação para o Dr. Katsumi Tokuhisa, um dos primeiros discípulos do Dr. Masaharu Taniguchi, que abandonou a medicina para se tornar médico de almas. O Dr. Masaharu Taniguchi orientou: leia toda a coleção A Verdade da Vida e extraia de dentro dos 40 volumes todos os trechos onde o Dr. Masaharu Taniguchi escreve que o homem não tem pecado, que o pecado não existe, tá? E ele compilou e saiu esse livro. Quando saiu esse livro, a esposa dele, quando foi lançado, a esposa dele, ele levou meses, quase ano, para conseguir ler as 40 volumes, para poder compilar e lançar esse livro com o nome A Humanidade Isenta de Pecado. Mas quando ele conseguiu compilar e lançou o livro, a esposa, pela primeira vez, conseguiu engravidar, levou a cabo os 9 meses e nasceu o primeiro filho. Quando nasceu o primeiro filho, ele foi agradecer para o professor Masaharu Taniguchi. O professor Masaharu Taniguchi disse: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Depois disso, a esposa dele engravidou mais 2 vezes. Ele e a esposa são pais de 3 filhos, graças ao ensinamento da Seicho Noie, que através da conscientização de que o homem não é pecador, de que é filho de Deus, conseguiu eliminar karmas graves e severos que os seus antepassados tinham semeado. Tá? Vejam, portanto, a importância de nós estarmos lendo profundamente. Aqui no prefácio ele escreve: espero que um dia a humanidade toda se liberte do karma e da ideia de pecado pela leitura assídua desse livro. Pessoas que têm graves problemas na sua vida, só de proceder à leitura desse livro, purificam todinho o seu ser, purificam toda a sua alma por despertar em si a conscientização de que o homem é filho de Deus, né? E aí conseguem solucionar todos os seus problemas. Aqui na página 110 o professor escreve: o pecado desaparece quando reconhecemos o erro. Como que ela se desaparece? O pecado desaparece simultaneamente à confissão, tá? Não é porque na Seicho Noie ensina que o pecado não existe que as pessoas que tenham cometido pecado, injuriando outras pessoas, prejudicando outras pessoas, achem que não precisam fazer nada porque o pecado não existe. O pecado só desaparece quando se reconhece o erro. O homem, no momento em que confessa sinceramente, purifica todo o seu ser e manifesta a perfeição própria do Filho de Deus que é. Tá? Então, é o espírito de humildade, de não atribuir a culpa dos problemas para a outra pessoa, mas a si. É por minha causa, me perdoe. Esse que é o arrependimento, que faz com que, no momento em que há essa postura de humildade, reconhecendo que se outro errou, faltou amor em mim. Tem muitos pais aqui no Brasil que estão sofrendo com problemas de droga com os seus filhos. E tem pais que ainda não tiveram a oportunidade de conhecer esse Seicho Noie, que acham que esse filho não merecia nascer filho do casal, por ser um filho que dá tanto trabalho para os pais. Nós tivemos já a oportunidade de orientar tantas mães que já tentaram o suicídio diversas vezes porque não sabiam mais o que fazer com o filho no caminho da droga. Mas ao conversarmos com ela e perguntar em que condições que ela criou esse filho, todas elas,
elas confessam que quando havia desarmonia entre ela e o marido, ela xingava o marido na ausência dele para com o filho. Está vendo como é o seu pai? O seu pai é daquele jeito, por isso que você nasceu essa droga de filho. Palavras que jogam uma pessoa contra outra. Então, quando nós orientamos dizendo que essas, não existe nenhum filho que gostaria de ouvir da boca da própria mãe uma palavra de agressão contra o pai, a quem tanto o filho ama. Então, essas palavras frias, essas palavras gritantes e cortantes da mãe, é que criaram uma lacuna dentro do coração do filho, fazendo com que ele fosse se abastecer lá fora, ou preencher essa lacuna com a droga, que fez com que anestesiasse a sua mente, e com isso ele se sentia bem, porque ele esquecia todo aquele desamor que reinava dentro do lar. Então, quando a mãe reconhece, meu Deus, então fui eu a responsável? Eu que estava errada? Sim. Por isso, diante do seu filho, nunca cobre, nunca fale que ele que estava errado. Ajoelhe-se e peça perdão. Perdão, meu filho, a mamãe que estava errada, a mamãe que estava errada. Quando a senhora assim fizer, o gelo do coração do seu filho vai se derreter e vai se aquecer, vai encher de amor. Quando se encher de amor, ele não terá mais necessidade de ficar dependendo de um produto químico para poder anestesiar a sua mente, para esquecer o problema. E daí então, quantas e quantos filhos estão salvos do caminho da droga quando a mãe reconheceu o seu erro? Eu acredito que entre os senhores também deve ter pessoas que tenham passado por esse tipo de experiência, em vez de ficar apontando o dedo contra o marido, a esposa, o filho ou o patrão, reconhecer o seu erro e atribuir para a sua a responsabilidade, e com isso solucionou todos os problemas. Não tem entre os senhores? Tem? Então, é o que nós aprendemos dentro da Seichi Onoye, né? Após confessar com toda a sinceridade, permanecei tranquilos. Sois verdadeiramente meus filhos. Essas são palavras de Deus. Essa é a revelação divina da confissão que tem na Sutra Sagrada da Seichi Onoye, né? Eu sou um convosco, o Espírito Santo comunica-se convosco, vossa alma é abençoada e obtendes a vida eterna. Então, o que nós aprendemos aqui na Seichi Onoye é a importância de que, se nós buscamos a felicidade e nós não estamos encontrando, é porque ainda nós estamos atribuindo a responsabilidade da nossa infelicidade a terceiros, né? E esquecendo que tudo sai de nós. Esquecendo a importância de que nós precisamos, então, estar tendo a humildade de reconhecer o nosso erro. Eu já tive a oportunidade de falar isso em várias outras oportunidades, mas quando pequena, a nossa família sempre Seichi Onoye, eu fui criada dentro de um ambiente de Seichi Onoye. Em nossa casa, a mamãe era assim, uma pessoa especialista em tirar o sentimento de culpa dos filhos. Quando nós quebrávamos qualquer louça, ou estava levando um prato de comida, ajudando a mamãe para levar para a mesa para o jantar, mamãe nunca chamava atenção. Pelo contrário, ela vinha ajudar a recolher o prato quebrado, o copo quebrado. Ela falava: Mari-chan, não chore não. Amanhã o senhor Yanagihara vai ficar contente. O senhor Yanagihara era o dono da vendinha em frente de casa, que vendia pratos e copos, né? E com essas palavras cheias de amor, ela eliminava de dentro de nós o sentimento de culpa. O quanto é importante nós, que somos pais, que estejamos criando os nossos filhos sem culpa nenhuma, tá? Quantos jovens, quantos filhos casados, bem empregados, ou com uma empresa próspera, repentinamente
acaba num piscar de olhos perdendo tudo. E a mãe não sabe por quê, o pai não sabe por quê. Maioria das vezes é o sentimento de culpa arraigado no subconsciente dos filhos. Por isso, dentro da Seichonê, a importância de nós estarmos sempre criando os nossos filhos, vivendo com os nossos familiares, de tal forma que eles jamais cresçam com qualquer sentimento de culpa, tá? E mesmo que eles façam alguma coisa errada, não, não foi você que errou, não, filho. Querido, não foi você o culpado, não. Faltou amor de minha parte, né? A partir de agora, vamos viver em harmonia para que nós possamos estar realmente fazendo da nossa família uma família feliz. É o que o professor Masaharu Taniguchi ensina em toda a sua coleção A Verdade da Vida, e é o que o professor Kamino Kusumoto compilou nesse livro A Humanidade é Isenta de Pecado. Todos os senhores, todos vocês que neste momento nos assistem na televisão, todos nós somos isentos de pecados, pois somos filhos de Deus perfeitos, e todos nós nascemos para sermos felizes e fazermos felizes a todas as pessoas. E quanto mais dedicarmos a nossa vida para fazermos a felicidade do maior número de pessoas, mais nós estaremos glorificando a Deus do nosso interior. Felicidade a todos vocês e a todos que nos assistem. Muito obrigada. Você acompanhou o programa Seichonoye, um modo feliz de viver. Muito obrigado pela sua companhia e até o nosso próximo programa. Até lá. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo, sou sempre saudável, forte, dinâmico, e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora, renasci em Deus. Este sendo o todo de tudo, é o Pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus. E por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Renasci agora, renasci em Deus. Deus é sabedoria infinita. E renascendo em Deus, recebo o fluir da sabedoria infinita. Como estou ligado à sabedoria infinita de Deus, sou orientado por ela e sigo o caminho da segurança, da felicidade e da prosperidade. Por conseguinte, não invejo a felicidade e a prosperidade alheias. Tenho minha própria felicidade e meu próprio caminho da prosperidade. Muito obrigado.